troféu Cooperativismo 2018, o Oscar do Cooperativismo. Tenho a honra e o prazer de receber o secretário Mineto prestigiando mais um evento da OSERG Sescop e também o Júlio César da Uniodonto. Secretário, um momento ímpar que o cooperativismo vive, inovando, trazendo resultado. Cooperativismo é um modelo que os nossos governantes deveriam seguir, né? Esse é o diferencial do cooperativismo, boa noite. Isso, né, Júlio, é a capacidade que o cooperativismo produzir as boas coisas, os bons feitos. E aqui nós estamos vendo, nessa premiação, o melhor do cooperativismo, isso é um orgulho. É para nós, a Secretaria de Desenvolvimento Rural, Pesca e Cooperativismo, na parte do cooperativismo que nos toca, cada vez mais ver o cooperativismo contribuir para o desenvolvimento. Primeiro, o econômico e o social junto, que é importante. Então, todos os 13 ramos do cooperativismo são fundamentais do ponto de vista da contribuição, volto a dizer, econômica e no aspecto social. E isso é um legado que é difícil nós encontrarmos em outros segmentos. E o cooperativismo tem seus princípios, tem sua doutrina, e aí a demonstração do melhor. Resultado numa crise de 5 anos, numa recessão de 5 anos, crescendo a 2 dígitos. É um fenômeno isso? Não, é pelo grau de profissionalismo, é pelo grau de comprometimento, é pelo grau de fidelidade que o cooperativismo produzisse esse resultado. Virgílio, aqui já está com carimbado aqui, sim, com a presença do Mineto, né? Com certeza, representante do governo do estado. É uma parceria muito grande que temos, somos muito agradecidos por todas as parcerias com o governo do estado, principalmente a Secretaria do Mineto, que deu todo empenho para que o cooperativismo pudesse crescer. Estamos muito felizes por isso. Ele também faz parte desses prêmios das cooperativas, porque ele... Hoje é o Oscar do cooperativismo. O Oscar, né? O Oscar, com grande certeza. Parabéns, estou muito feliz. Estamos aqui com o Júlio também. Júlio, podemos dizer que o Virgílio foi muito feliz hoje quando abriu o seminário com uma palestra sobre inovação. Ah, extremamente importante. O que falar depois de dois ícones, do secretário e do nosso ícone do cooperativismo gaúcho? É muito difícil falar, mas a verdade é assim, ó, eu acho que nós estamos num momento muito importante dentro do nosso país, né? Como tu mesmo disseste, nós estamos passando por uma crise, ou saindo de uma crise, não, espero que saindo dela, né? Mas com a força toda que o cooperativo tem demonstrado com seus indicadores. Eu acho que isso é muito importante. A satisfação desse seminário, esse encontro de lideranças, e principalmente nesse tema que é a inovação, é o que nós buscamos dentro da nossa cooperativa, o profissionalismo. A frase-chave hoje foi compartilhar. E isso aí, vocês são mestres. É o fundamento do cooperativismo. Eu acho que o professor Virgílio está aí. Sustentabilidade. Exatamente. Eu vou me recolher aqui, Mineto, que sirvam as façanhas do cooperativismo e do prêmio da OSERGS com o prêmio do cooperativismo, que é o Oscar do cooperativismo, de modelo a toda a terra. Muito obrigado. Não, eu que agradeço a todos. Obrigado, Virgílio. Grande abraço, cooperativo. Obrigado, Mineto. Um abraço, cooperativismo.